Eu não vou filmar o roupa e não tirei as cadeiras, os bancos do lugar pra, pra mostrar como que ele passa. Eu acho que o barulho dele é mais baixo que um aspirador, né? Normal. Deixa eu só afastar pro cantinho. Ele passa no meio. Ah, viu que tem uma escovinha ali que ele vai escovar nos cantinhos pra jogar sujeira pra ele aspirar. Fecha a porta do banheiro que eu prefiro que ele não entre.
Que estranho, normalmente ele entraria ali embaixo, mas... Ó, como ele sobe. Ele sai sozinho normalmente. Ó, dei um pause. Aí agora não passou nem 2 minutos, ele já veio até aqui o final, que ele não tava vindo, né?
Ó, pra ver o tempo que eu tô gravando, eu já tô gravando há 10 minutos. 10 minutos. Acho que agora ele... Quanto tempo que ele já tá? Acho que quase 20 minutos. Limpou o corredor, tá entrando na cozinha. Deixa eu tirar um pano daqui. Ele enrosca. Normalmente eu tiro lixeira. Eu já esqueci. Vou pôr lá pra fora. Ali na lava-louça, às vezes ele bate um pouquinho. Não sei porquê, hoje ele não bateu. Na cadeira ele sobe, no banco, né? No pé do banco. Ó, tem uma mancha aqui, essa mancha ele não tira o paninho que tem embaixo dele. Não sei se ouviu falar que ele não tira essa mancha com o paninho que tem embaixo dele. Ó, como ele limpou o corredor já, afastei os bancos pra cá, vou ligar a parede virtual. Aí ele não passa aqui. Deixa assim, pra ver se ele não passa. Aí nessa linha aqui, ele não passa. Onde ele já tá? Há quanto tempo que ele já tá?